Pera aí! Ah tá, se bugou, tá bugando sozinho. Ô meu! Meu! Luciano! Luciano! Oi! Não tá. Antes eu tava bugado, tava andando sozinho. Eu vi, mano. E aliás, eu tô gravando. Ah. Ai! Droga, velho! Mata de vida. Um tiro morro. Um tiro tomou. Sniper. Opa, opa. Que droga. Sabe o que eu tô te vendo? O meu. Oi. Esperando eu quebrar? O que? O que? Ai. Quem pra cima? Eu vou puxar. E aí? Tem bada. Ah, você tem que matar de picareta. Quatro de vida, mano. Dá pra você ganhar. Mais um tiro e te mato. É só um tiro aí, mano. É que tá difícil. Tá desviando. Toma! Foi muito preciso esse tiro. Mano, você jogou muito. Mano, eu também errei. Quase todos os tiros. Tô carregando. Ó, tu matou sete. Tu matou sete vezes, só te matei três. Como é que você sabe? Porque eu vi, né? Eu não sei como eu vejo isso aqui. Eu joguei desde a temporada passada, velho. Nem sei arrumar a luta direito. Você acha que eu tô aprendendo a jogar? Eu acho que tá. Buguei a construção. Ah, errei! Nossa, mano, que cagada. Você acha que eu tô jogando bem? Sim. Ô, tu se lembra do João? João, pra quê? Aquele lá que a gente já jogou com ele uma vez. Tu não matou 8 vezes e eu te matei 4. Ô, mano. É. Como é que faz pra. Nada, não. Pra ver quantas pessoas tu matou? Quantas vezes tu matou? Toma. Eu nem tô construindo, eu tô perdendo. Sabe quem me ensinou a construir? Quem? O Clay. Tu conhece? Ô, oh, tu joga no PC? Isso não é, mano. Por quê? Eu também jogo.
tô inspirada. Esse tiro foi muito bom, né? Então. Ah, tá caindo em cima de mim. Ué? Ah! Ai! Quero que esse tiro foi muito preciso. Aqui rapidão. Quê? Peraí que eu vou mexer no negócio aqui rapidão. Quase! Não, mata não. Ah! Tô tentando te atirar, não consigo acertar nenhum tiro. O quê? Ah, te acertei. O que tu tá fazendo? Calma aí, mano. Tô vendo um negócio aqui, calma aí. Tô funcionando uma mini base, tá? Ficando. Ah, voltou? Não tem como se gravar. Opa, opa! Escapou! Escapou, escapou. Escapou. Nem tu construiu tão ligeiro. Mano, sabe com quem é que eu aprendi a construir? Hã? Peraí, peraí. Tu tá travando. Travando é o mouse, não é o mouse. É um balão. Tu nem percebeu que te matei. Quebra minha base, velho. Essa aqui é meu telhado. Quebra, mano. Não, claro. Tô com 5 de vida. Cadê tu, mano? Tô em outro lugar que tu não merece.
Peraí. Eu te trolei. Tu não matou 13 vezes, eu te matei 7 vezes. Ô Luciano. Oi. Chama um amigo teu aí pra gente jogar. Quê? Chama um amigo teu aí pra gente jogar. Perdão. É tu que vai ganhar. Ah, vai ser. Ah, não, tu me acertou. Matei 8, você matou 14. Eu vou cair bem girão para o tempo não acabar. Tô caindo. Caí. Ai. Para construir isso, velho. É aqui nesse daqui, ó.